no coin. Eu tenho certeza que hoje eu vou bater. Vocês vão ver. Vou bater meu recorde no coin. Eu resolvi que eu vou ser o melhor de todos os no-coindistas. Eu vou ser o melhor de todos. E o melhor do que todo. Eu já fui melhor naquele vídeo lá que eu postei lá. No vídeo lá, acho que vocês já viram que aquele vídeo lá pegou mais de 30 mil Tá, agora bora começar. Ai. Vai ser no coin com o skate, tá? Eu não sou tão pro assim. Uma vez eu já fiz umas burlinhas boas. Umas burlinhas de própria. Mas eu nunca fiz uma burla de 3 moedas assim. Nossa, quando eu tô gravando é muito bugado. Quando eu não tô gravando, isso roda assim. Ai. Cara, isso não valeu. Bora. Cara, essa bola é impossível, cara. Esse jogo não para de brincar comigo. Por favor, agora deixa eu jogo. Ou seja, 32 minutos. Nossa. Já fazer mais de 1 hora. Cara. É porque eu não iniciei o cronômetro, né? Se eu iniciasse o cronômetro seria muito legal. Não vai. Vamos pro próximo. Ai, cara, e essa Vamos botar o meu ninja que eu gosto. Eu vou botar o ninja branco. Na outra vez eu botei o ninja preto. E esse é um outro mapa, é um mapa oficial. É um mapa que... Tá, vamos botar esse ninja aqui. Melhor, eu quero botar o preto, que o preto também se te... Calma, agora bora. Cara, essa bola é impossível. Cara. Cara, esse jogo... Para, jogo! Eu não aguento mais, cara. Eu acho que eu já vou encerrar. Que jogo. Não. Isso não vai. Cara, que... Vou desesperar só você. Cara, Deus das mulheres, médio. Já vou pra isso. Cara, impossível. Eu só jogo sobre seu skate, tá? Eu nem participo do speedrun, né? Porque eu não sei, eu botei ele no negócio que eu não consegui.
matei os caras. Agora eu vou ficar quieto e vou completar o jogo. Em 3, 2, 1. Ah! Que sorte, hein? Só consigo comprar um skate. Ai! Eu tô bravo com esse negócio, mano. Eu tô ficando irritado. Sério, cara. Irritado. Meu família. Cara, eu vou testar isso, eu vou chamar Você pode me ensinar algumas burlas, cara? Você vê nos comentários? Cara, eu não consigo. Literalmente. Eu só consegui fazer muita burla naquele vídeo lá. Nossa, aquele vídeo foi muito bom. Olha aqui. Aqui é outro jeito. Aqui não tá valendo. Ai, mas que raiva desse jogo. Mas que raiva. Agora faz um minuto. Verdade. Eu acho que o cara está sendo cru. Eu sempre fico sem moeda. Agora tá sendo corpo com chave. O jogo acho que eu sou uma águia da versão 1.0 menor. Aqui na área que é bom pra caramba. E eu sou só um noob. Pouco pro, mas eu não vou fazer nada. Mas não dou nada. Que eu vou pegar ele nem vou ter que pegar o passe. Nossa, eu quero puxar o passe. Eu queria muito pegar aquele esqueleto. Eu achei muito fofinho aquele esqueleto. Cara, para de ver essa burla. É uma raiva esse jogo. Cara, pra computador isso aqui é fácil. Mas pra celular, cara, dá uma raiva. Eu quero sem querer.
eu vou fazer aquela burla difícil, foi sem querer, eu queria. Eu sei que é hack, essa mulher é quase impossível, cara. Eu acho que eu não vou terminar, vou te falar pra vocês, mas eu vou fazer depois. Cara, que jogo ruim. Só vem burla difícil, jogo. Esse jogo, eu não sou nada. Eu só tenho que dizer uma coisa, eu não sou uma AG. Ah, de novo, cara. Que burla chata. Eu já sabia que eu ia perder. Que meu Deus. Cara, isso é burla difícil pra mim. Já que eu tocou com chave, eu não com chave. Com chave, que eu só escolho uma coisa só pra tem uma coisa lá, que é só com chave e skate. É isso depois essa coisa de fazer é muito que jogo ruim da água. Eu acho que vocês que estão me dando azar. Que ainda tem esse sketch. Eu quero uma skin que seja boa para a minha jogatina. Vamos botar a skin do robô dourado que eu comprei essa skin. Isso aqui é muito legal, o robô dourado. Eu vou dar uma dica pra vocês. Sempre vá do lado onde não tem moeda, que tu vai fazer mais tempo. No outro lado, que é mais difícil, tu vai perder. Mas se tu é um pro player, tu vai passar aqui uma guerra. Tô tendo uma burla lá que eu... Eu peguei aqui uma palavra. Ah! Agora vai eu vou encerrar o vídeo tão cedo assim. Já vi que eu consigo fazer vídeo mais de 15 minutos, eu acho, né? Mas se eu conseguir ver esse vídeo, vai ser Nenê, para, já é quase meia-noite.